Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Vida na Roça com a Cris. Ó, o barulho. Hoje eu estou muito animada, muito feliz, porque nós vamos... Nós não, né? O tratorista vai ali agora gradear um pedaço de terra ali para a gente fazer a nossa rocinha, né? Plantar um milho, um feijão, abóbora. Enfim, gente, é o trator da prefeitura, tá aqui do município de Araguanã. Eles disponibilizam dos equipamentos, né, os maquinários para trabalhar, e o proprietário só arca aí com o óleo, né, que for utilizado. Ó, gente, aqui pertinho do curral, ó, o curral tá ali. Tem remanguinha aqui que a gente sempre plantava roça, mas como tem umas coisas aí dentro já plantado, ó, pé de banana, algumas coisas, não tem mais como gradear aí, né? Aí vai ser nessa parte aqui, ó, onde a gente já até preparou ali na frente um terreno para futuramente construir uma casa. Ó, mais um. Então, eles estão trabalhando junto, gente, para agilizar o serviço, para dar tempo de fazer o serviço de todos os chacareiros, né? Ó, gente, então naquela parte ali que eles estão ali, ó, é uma parte que já foi meio que planeado para fazer a casa nova, né? Aqui é o corredor que desce lá para casa, ó, nossa casa é ali embaixo. Mostrei pra vocês. E aí só naquela parte ali onde vai ser a casa um dia que não vai planear. Mas aqui na frente, ó, provavelmente a gente vai talvez passar a grade. Plantar uma roça por enquanto, né? E nessa parte aqui, ó, é a parte onde vai ser tipo pomarzinho, plantar as frutíferas. Vai passar a grade, de repente a gente depois planta já as frutíferas aí no meio da rocinha, né? De milho, abóbora, ah, gente, que legal. Não sei se dá pra ver, ó, lá embaixo tem uma represinha. Onde tem aquela terra lá, onde eles estão olhando, ó, dá pra ver, tem a água. Aí vai ficar bem legal, um dia a gente construir a casa aqui, fica um lago logo atrás da casa, pode colocar uns patos, né, uns gansos, fica bem legal. Ó, gente, ali embaixo é o cajueiro que caiu esses dias, né, no dia da ventania e da chuva. Ó, aquele piquete ali, como tá verdinho, o Zé passou as vaquinhas pra ali hoje. E aí, gente, é uma pena, porque aqui tem uma árvore já bem grande, mas infelizmente ela vai ter que ser tirada dali. Ela tá já quase encostando no fio de energia, ó. Então não pode. Acho que até o pessoal mesmo da própria empresa de energia que vai ter que cortar ele ali, né? Porque se cair ali em cima do fio, aí estraga tudo, né? Prejuízo danado. Seria ideal, muito bom ela ficar ali por causa da sombra, mas infelizmente ela nasceu muito próxima ali do fio, né? Mas daqui uns tempos aqui vai estar cheio de árvore. E porque eu gosto de plantar, esse espaço aí vai ser pequeno pra mim. Eu vou aqui tomar uma água, porque saí apressado, não peguei nenhum boné, gente. As vaquinhas aí agora comendo capimzinho verdinho. Gente, que beleza, o tempo deu uma mudada esse ano aí, ó. Começou a chover mais cedo, então já tá tudo verdinho, olha que beleza. Olha que maravilha, gente. Graças a Deus. Ó, gente, o Zé já tá apartando as vaquinhas ali pra tirar o leite amanhã. E eu vou aproveitar e mostrar pra vocês ali o gradeado como que ficou. Vou passar um pouquinho aqui, senão as vacas não vai querer passar. Lá. Vai botar o piquete na frente. Pessoal, não esquece de deixar aquele like pra fortalecer o canal. Quem é novo por aqui, já convido a se inscrever, comentar, compartilhar o vídeo. Menina aqui também, a gente dando uma volta por aí, olhando as coisas. Então os bezerrinhos já ficaram aqui presos no curral. Agora deve ser aqui umas 5, 6 horas da tarde. Ó, os bezerrinhos estão tudo ali já.
O boi querendo sair, gente. Olha lá pra estrada, o Zé correu pra cercar a frente dele lá. Airona! Airona! Johanna, fecha o pochete aí, filho, ó. Fecha. Vai, Luna! Vai, Luna! Deixa pra lá. Ó, gente, aqui na frente. O boi não quer ir, ele quer ir pra estrada. Ah, bicho teimoso. Quer ir pra onde, menino? Com tanto capim que tem pra ele comer. Luna! Vamos, bicho teimoso, a carreira. Os bichos ficam tudo animados pra correr quando tá o tempo de chuva. A animação deles. Tudo animado pra correr. Os bezerros estão aqui pertinho. Deixa eu mostrar aqui. Olha os bichinhos aqui. Estão presos aqui no curral. E as vaquinhas vão ficar nesse piquete aí da frente. Olha o vento, gente. Que bom. Como é bom. Olha, gente. Que bezerrada bonita. Olha a pelagem dessa aqui, como é diferente. Que bonitinho. Ai, que legal. Um da cara branca ali, bem bonito também. Bezerradinha bonitinha aí, gente, ó. Cada um mais bonitinho que o outro. Ó, a pelagem desse aqui, como é diferente. Se focou aqui. Ó, chega a ser quase azul. Bem diferente. Tão bonitinhos os bichinhos quando estão pequenininhos. Olha os bebezinhos. É isso aí, pessoal. Então bora ali que eu vou mostrar pra vocês o gradeado como que tá. É logo aqui pertinho do curral. Essa parte aqui era a nossa roça. Tem um pé de abóbora aqui que era onde eu colhi as abóboras. Nunca morreu, ó. Tá aí, já tem até flor. Então, pessoal, ó, fim da tarde, um tempo bonito pra chuva, uma ventania, graças a Deus refrescou o calor que tava demais. Eu tô aqui, ó, no local do gradeado, mas a terra, apesar de ter chovido algumas vezes já, gente, esse ano, a terra tá um pouco seca ainda e também é um terreno, assim, muito cheio de pedra. Então eu acredito que vai ter que passar grade de novo, porque não ficou, assim, muito solta a terra, né, porque tinha muito capim, então esse capim não vai morrer todo. Depois a gente vai ter que ver aqui como que vai fazer, se vai passar grade de novo, combater o restante do capim que ficar, para poder fazer a plantação. Aí, gente, o que eu pretendo aqui é fazer a rocinha, né, igual eu falei para vocês, plantar o milho, abóbora, feijão, essas coisas, e no meio da rocinha mesmo já ir plantando as frutíferas, né, quando começar a chover a gente não precisa estar molhando. Inclusive tem um tambor aqui, ó, que o Zé tinha trazido ele para cá, puxado uma mangueira lá de casa para tentar jogar água aqui pra gente plantar, né. Só que aí acho que não vai ser o caso, né? Não vai precisar, porque a gente vai deixar para plantar as frutíferas aqui quando começar a chover mesmo de vez, que aí não precisa mais estar irrigando, né? Ó, alguns lugares ficou já bem limpo, mas em outros lugares não tá como a gente gostaria que tivesse ficado. As meninas já estão por aqui correndo também. Oi, gente! Ó, estão toda alegre e animada, porque quando tá o tempo frio assim, elas podem correr à vontade, que não fica tão suada. Vamos ficar aí agora na expectativa, né? Só na ansiedade para começar a plantar. Quando começa a chover, a gente já fica doido, né? Para ir já pondo a semente no chão para ver o desenvolvimento delas. Ó, é um espaço bem grande. Então, pra gente fazer uma rocinha só pro nosso consumo, vai ficar super legal. Olha lá a nossa represinha. Qualquer dia desse eu vou vir com as meninas aqui pra gente fazer um vídeo de pescaria de traíra, né, sua menina? Tem bastante traíra. É, tem algumas traíras lá, a gente já foi pescar. É isso aí então, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus. E até a próxima.